Camarote do Samba, com Carlinhos de Jesus. Boa tarde, galera querida. Começando mais um Camarote do Samba, aqui na MPB FM, é Samba Social Clube, 90.3 de seu daio. É, minha gente, eu tô aqui num templo, o Templo do Samba, que com certeza é um espaço que tem uma energia, eu já tô sentindo essa energia aqui. E estão comigo aqui, nada mais, nada menos, do que Dunga, Barbeirinho, Leandro de Menor, Gilson Bernini, Claudemir, Marquinho China, Pedrinho da Flor e Brasil do Quintal. É só galera da pesada. E nada mais, nada menos, com um grande anfitrião. É o cara que está nos recebendo aqui e que é, né, faz parte desse templo aqui, é o dono desse templo, que é o nosso querido Zeca Pagodinho, que está nos recebendo aqui para falar do Quintal do Pagodinho, volume 3, já é a terceira edição. Galera, queria que um de vocês, Bernini, que vocês falassem a importância de um projeto como o Quintal do Pagodinho para vocês, compositores. Bem, a gente encara esse projeto como divisor de águas aí na vida do compositor. Zeca conseguiu com esse projeto aí dar muito mais oportunidade aos compositores que geralmente ficam escondidos. Né? E a gente sente a energia desse lugar aqui em Xerém, que também propicia a todos uma grande alegria. E vocês sentem também aqui que Xerém é diferente? Sentimos. E aqui é um lugar mais tranquilo para a gente ficar à vontade, não estar preocupado com nada. Além do que a gente vem buscar, que é o samba, entendeu? Que é a oportunidade, de repente, de... Que a gente... Não é puxar saco, mas a gente, estando perto do Zeca, a gente sempre tem uma oportunidade maior na mídia, entendeu? Porque todo mundo vem a ele. É. E ele também sempre diga, o Pedrinho tá aí, pô, tira aqui do Pedrinho. Então ele se preocupa com a gente. É que agora eu queria que vocês sugerissem aqui, nós não vamos apertar o play hoje, a gente vai, é som na caixa direto. Porque... E aí, o que, que vocês sugerem pra gente ouvir? O Zeca, Zeca, sugere você, Zeca. Eu vou sugerir? Quem foi o primeiro da fila aí? É uma música que nós fizemos em São Paulo, eu e Mauro Diniz. Essa dois anos, tem... pode falar os anos, não, que é uma história aí com o Zeca, que eu vivia enchendo o saco dele. Pô, como é que é? A nossa não vai sair, não vamos fazer a nossa. Calma, Pedrinho, calma que tá difícil, mas a gente vai fazer. Eu falei, ó, hoje tu não escapa. Cheguei em São Paulo com a primeira, já encontrei ele e Mauro Diniz, foi dois minutos. A gente tava fazendo um samba irmão. É, na casa do senhor. Eu falei, não, peraí, para aí, vamos fazer a segunda aqui. E rapidinho terminamos essa segunda, que é uma mensagem muito bacana. Né, que se as autoridades ouvissem... Mais de 30 anos, até hoje, as crianças estão jogadas aí no chão ainda. Vamos então ouvir Menor Abandonado, de Pedrinho da Flor, Zeca Pagodinho e Mauro Diniz. Som na caixa! Me dê a mão, eu preciso de você, seu coração. Pode entender, calçadão, e o calçadão me formar pelo lar pra viver e apagar. Eu quero saber uma coisa aqui. Dunga, me diz aí, vocês acompanham a nova geração, novos talentos. Quais os nomes? Quem vocês diriam assim, Dunga, diz aí, quem que você acha que é uma grande promessa que está surgindo no mundo do samba? Sinceramente, eu fico até meio em cima do muro, porque tem muita rapaziada, tá com muita garotada boa vindo aí. Entendeu? Então você fica até meio suspeito de dizer qualquer coisa. Aqui no nosso disco mesmo tem um, viu? Exatamente, Mosquito. É revelação. Menino que me acompanhou, já me acompanhou tocando, entendeu? Como músico e tal, hoje tá aí, ó. Quer dizer, você não tem assim uma... Mas tudo bem, eu acho que a música é isso mesmo, é que vem agregar... Tem que renovar, senão vai ficar... Vem renovando, né? Era eu, era Pedrinho, era não sei quem. Comecei com o Zeca Pagodinho, né, compadre? Naquele bom, nos nossos tempos, né, compadre? Tu já tava, eu era novo. Não, faço isso. Começamos juntos. Já tinha 20 anos de carreira. Eu? Mas tu quer me derrubar, tá vendo aí? Já fez parar o Guaraci de Almeida. Morou o Guaraci. Pois é, meu compadre, mas eu acho que é por aí.
Não tem como a gente apontar alguém, porque na verdade a rapaziada é uma boa qualidade, a safra boa. Agora eu vou te falar uma coisa, o quintal do Pagodinho é como se fosse a seleção brasileira, compadre. Vagabundo é o seguinte, quando bota a camisa da seleção, treme mesmo. Não adianta, chega aqui, o cara, pô, meu mole não. Chega gagueja, treme na base, porque só tem bamba, compadre. O que a gente vai ouvir agora? Você é muito forte. Ter compaixão. Então tá, vamos ouvir agora no Som na Caixa, Ter Compaixão, Marquinhos China, Zeca Pagodinho e Arlindo Cruz. Aí, Som na Caixa. Ter compaixão nem sempre é bom, às vezes não compensa. Ter coração, ingratidão, tive por recompensa. Pobre infeliz, viu por um triz seu fim, lhe dei a mão e hoje vive a zombar de mim. E dei a mão e hoje vive, sim, a zombar de mim. Minha gente, agora eu vou perguntar geral, mas o Barbeirinho e o Leandro de Menor podem nos responder o seguinte. O nome Zeca Pagodinho. O que vocês têm a falar sobre esse grande nome do samba? Falar do Zeca é lembrar a minha história de criança, né? O disco Jeito Moleque, que eu comprei o disco e vim curtindo, acompanhando o trabalho do Zeca. Hoje eu tenho vi o pessoal todo, né? As rodas de samba onde eu frequentava, a Baixada Fluminense, né? Tudo cantando as músicas do Zeca, dos compositores. Hoje, para mim, é um sonho realizado fazer parte do Quintal, desde a primeira edição, em 2002, a gente batalhando, agora estamos aqui com essa obra-prima aí, mais uma vez, assinatura, uma terceira. Eu não tô ouvindo aqui, não. E graças a Deus, estou aí, quero continuar, não posso perder esse emprego. Vamos aí, Zeca, Zeca. Zeca, e você? O que você sente? O que você tem a dizer diante de grandes nomes do nosso samba? Cara, eu aprendi muito com esses caras, né? Mesmo com os que chegaram depois de mim, eu ainda aprendo com eles. Os que já são da antiga, são meus parceiros da antiga, já vem comigo de longe, continuo aprendendo, acho que também eles aprendem alguma coisa comigo, e são meus amigos, pra samba e pra qualquer parada, parceiro pra qualquer obra, se tiver que derrubar um telhado aqui, a gente vai derrubar, se tiver que construir dois, a gente vai construir. Então, não só amigos de samba, são amigos de qualquer parada. O que a gente vai ouvir agora? Agora vamos ouvir o samba. Toda hora? Toda hora alguém me chama pra beber. Toda hora alguém me chama pra zoar. Porque ninguém me chama pra vencer. Porque ninguém me chama pra rezar. Só vou pra batizado quando é samba. Um pai de mil precisa batucar. Eu sou da saideira que descamba. Aqui não tem hora pra acabar. Amigo, eu nunca vi bebendo leite. Amigo, não criei bebendo chá. Eu sou da madrugada, me respeite. Eu sei a hora de trabalhar. Amigo, eu nunca vi bebendo leite. Amigo, não criei bebendo chá. Eu sou da madrugada, me respeite. Eu sei a hora de trabalhar. Laia, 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 laia. Valeu, Marcio Lui, valeu, Tunis Gerais. Valeu, minha gente.